Certas coisas que são muito perigosas, situações um tanto quanto escandalosas. Você vai até perder isso. A vida é pra viver. Se de repente a gente encontra alguém na rua, pode até acabar enfermo na rua. Ou esses lances muito loucos que acabam no quarto de um hotel. Às vezes basta a palma aberta no banheiro, uma remenda, brincadeira, um chuveiro. Às vezes basta uma pergunta embaraçosa pra gente conversar. Quem nunca percebeu uma vontade